Aí, galera, ó. Aí pegou um Piauzinho, ó. tô arrumando a traia aqui. Faz hora que ele tava me enrolando. Tô gostando por esses piau de novo. Aí, ó. Subindo piau. Tô arrumando a vai pegar piau também. Aí, ó. Uns guilhos de piau, filho. Dá uns 100 quilos, né? Primeiro do dia. Vamos usar de fazer isso que eu não virei? É? Aí, Pega ó. mais, tá? Vamos pegar mais. Vou dar 2 quilos, dá pra fazer um assado com esse piau. Pega mais. O lambari chega a sair duro d'água. Caramba. Aí, Meu ó. Deus, cara, o dourado, você não viu o barulho? Escuta aí. Eita, é grande, hein, cara? Vou pegar um pedaço do lambari. Faz uma isca aí. E... Aí, gente, os lambarizinhos aqui já. Piau. Tá bom o negócio hoje, hein? Olha. Piau. E tentar pegar estourar com essa vara aqui, ó. Que louco, hein? Galera, ó. Uns guilhos. Dá uns 10, Vai, né? né? Uns 10 quilos. Vou pegar mais. Mais um, pessoal. E isso que nós tá pegando, né? Pega mais. Aí, ó. E já tem até bastante, ó. Aí, ó. Pouquinho em pouquinho. Joga aí. Aí, ó, mais um. Tamanho desse. Aí tá pega. Vem aqui, mano, rapaz. Aí, ó. Aí, galera. Aí. Vamos atrás dos brutos. Caraca, o tamanho do piau, doido! Pegou pela barriga ainda. Olha só isso, cara. Ô, você é doido? Olha isso aqui. Olha. Meu Deus. Peguei, fisguei com a mão. Olha o tamanho. Que Olha cagada. o tamanho desse piau. Peguei por fora. Que cagada, bicho. Ah, não. Tá piau bonito, gente. Olha. Tá gravando aqui? Tá. Olha, gente, o tamanho. Que lapa. Que cagada. Você pegar esse piau. Por fora, ó. É pro óleo? Com certeza, né? Hã? Lógico. Olha aí. Pegar mais? Bora. Que tá valendo. Aí, ó. Mandinguaçu. Quantos quilos? Uns 10, O né? tamanho disso? Ele pode tirar a ferroada dele. E o medo de tacar? É travado mesmo. Travou aqui, ó. Pode jogar. Capricho. Pegar mais. Olha o tamanho, Wilson. Ah. Grande mesmo, hein? No capricho. Usou, Wilson. 10 quilos de bagre? Uhum. Vou dar mais de pão nesse bagre aqui, hein? Aí, gente. Até bagre tá pegando aqui, né? Primeira vez na vida que eu pego um bagre no grei. Bora descer mais? Bater posto pra baixo aí? Vamos. Ó, bagre, piau, lambari. Aí. Vamos tentar pegar uns piau. Dá umas puxadas até boas, né, grama aqui, né? Deu. É um enrosqueiro. Pegar mais? Vamos. E é o dia dos bagres hoje? Oi. Meu Deus. Louco, eu achei que era um piau. Também achei, ó. Peguei um resgate. Mais um bagre. Aí, ó. Tá bom, tá pegando. A água tá suja, né, grama? Tá. Vai pegar piau fácil, não. Aí, gente, mais um bagrezinho aqui, ó. Até bonito, ó. É raro pegar bagre no Guiraí, né? Difícil. Mas acontece. Dá mais. Ó. Um piau lá. Outro bagre do Leleme tá lá debaixo do piau. Pegar mais. De bagre, doido, Você é rapidão. doido, né? Olha só. Um Guiraí, cara, assim. Ó, gente, aqui é um braço do Guiraí, ó. Uhum. Lá passa o canal principal. Outro bagre. Os caras vão falar que nós tá mentindo daqui a pouco. Nada aqui, ó. Olha aí pra ele ver. Piau, na mão do Guilherme. Ó, lapão. Vai pegar os bagos aqui dentro. Lambari. É o que eu ia pegar hoje mesmo, né, Guilherme? É. Aí, ó. Tá bom, né? Pegando tá bom. Dá pro vô do Lampião comer. É. Aí, Aí, ó. piau, bago. E bater aí hoje. Pegar mais. O bago já engoliu. Ó a outra vara. Tu roubou isso quando veio isso. Fala. Mas que caramba. E dá cola. Piau? Dourado. Que piau grande. É piau ou é dourado? Hã? É piau. É piau. Olha o tamanho, cara.
Olha. Olha o piau bonito da pega. Olha. Eita, o tamanho desse piau, bicho. Olha. Olha o tamanho desse piau. Rapaz. Hã? Bonito ou não? Bonitão, hein? Fala pra mim. Que puxada foi essa, cara? Não pegou a pisgada, gente, mas foi top demais, hein? Muito top, hein? Muito. Aí, ó, insistência. Os piau começou a aparecer. Agora piau, dourado, tudo misturado. Que bom, hein? Vou pegar mais.